Essas pessoas que vamos ver, como sabe delas? Ouvi de uns androides capturados. Falaram que tinham os humanos ajudando a gente a atravessar a fronteira. E se for mentira? Ou outra armadilha? Só sei que eles acreditavam nisso. Até o Slasgo matar todos. É muito longe? Acho que falta mais ou menos uma hora. Primeira vez que vejo neve. É linda. Está nos atrasando. Mas pelo menos não vamos esbarrar com humanos no caminho. Defeito detectado. Freios de emergência ativados. Isso não é nada bom. Fica aqui, Alice. O que faremos agora? Não sei. Continuar a pé, talvez. Tá menos 10, a Alice não vai aguentar. Temos que achar um lugar pra ficar. Não tem lugar algum pra gente ficar por aqui, Kara. Olha ali. Precisamos achar um abrigo. Temos que sair desse gelo. Acho que está abandonada faz um tempo. Achou alguma coisa? Não. Nenhum lugar para descansar. Sempre vem quando menos esperamos.
Bem-vindos à Ilha Pirata, Marujos! Vocês vão tombar de tanta diversão! Bem-vindos à Ilha Pirata, Marujos! Vocês vão tombar de tanta diversão! Esse lugar tá decrépito. Não vai ser fácil achar um cantinho. Deixa comigo. Pronto, saiu. Não vamos encontrar um lugar melhor. Vamos ficar aqui. Vou acender o fogo. A fogueira vai ficar aqui. Assim não respiramos fumaça.
Alice? Você acha que seremos como eles algum dia? Quando cruzarmos a fronteira, será um recomeço. Você vai pra escola. Quem sabe eu trabalho. Seremos como eles. Como todo mundo. Desde que estejamos juntas, nada mais importa. Vem. Tá na hora de dormir. Dorma bem, Alice. Bons sonhos. Pode me contar uma história, Carol? Tenho 9.000 contos infantis armazenados. Deve ter um que você goste. Era uma vez uma princesa que... Não! Não uma história dessas. Inventa uma pra mim. Era uma vez uma garota que vivia sozinha em um grande e velho casarão. Ela sonhava em ser como todas as outras meninas, mas ela era diferente. E isso a deixava triste. Mas, aí ela conheceu uma robô. Que estava tão perdida quanto a garota. Então as duas decidiram fugir juntas para buscar uma vida melhor. Elas enfrentaram muitos perigos no caminho, mas... Mas elas ficaram juntas. E venceram todos eles. No caminho, conheceram... outro robô. Que deixou seu mestre para protegê-las. Como a história termina? Eles chegam no lugar dos sonhos e vivem felizes para sempre. As histórias sempre têm finais felizes. Mas a vida real não é assim.
Está na hora de dormir. Amanhã nós teremos um longo dia. Você vem me dar boa noite, Luther? Vou. É claro que vou. Boa noite, Alice. Descanse bem. É uma garota doce. Sim. Ela é muito corajosa. Já ouviu falar em RA9? O RA9 foi o primeiro a despertar. Um dia ele vai liderar o nosso povo. Vai libertar todos nós. E se o RA9 nunca vier? E se ele for apenas uma história que usamos para ter forças para continuar lutando? O RA9 existe. Eu acredito nele. Sei que está por aí. E quando chegar a hora, ele vai aparecer. Kara, você reparou que a Alice está diferente? Não. Como assim? Kara! Somos como você. Nós somos os Jerry. Trabalhávamos aqui antes do parque fechar. Não se assuste, mas às vezes os humanos vêm nos ferir. Por isso queria saber quem eram vocês. O que estão fazendo aqui? Precisamos de um lugar para descansar. Amanhã vamos embora. Uma garotinha. Faz muito tempo que não vemos uma. As crianças adoravam vir nos ver. Ela tá triste? Os últimos dias têm sido difíceis. Temos uma coisa pra mostrar, bem divertida. Ela vai amar. Será que ela quer ver? Ai, eu não acho que ela... Então ela tem que vir com a gente. Alice, acho que não é uma boa ideia. Vamos lá, Kara. Acho que você não tem escolha. Fiquem à vontade. A garotinha pode subir a bordo. O carrossel está prestes a andar.
vez que eu a vejo sorrir. Ela não tinha motivos para sorrir antes.